Uma medida provisória promete desconto para quem abrir mão do cartão de crédito e fazer pagamento à vista. Mas será que isso na prática vai dar certo? A repórter Melanie Bessa foi às ruas de Goiânia saber dos comerciantes e dos consumidores também como eles reagiram a essa novidade. Melanie, é com você. O ensinamento vem de berço. Quem quer comprar melhor e pagar mais barato, diz aí, minha gente, como que tem que ser? À vista. Preço diferente de acordo com a forma de pagamento. Há muito tempo o comércio adota essa prática, que até então era considerada ilegal. Era, agora não mais. Uma medida provisória editada pelo governo federal autoriza a cobrança diferenciada. A mudança faz parte do pacote de medidas anunciadas pelo governo para reduzir custos das empresas e aliviar dívidas de consumidores e empresários. Na prática, o mesmo anel agora pode ter no mínimo dois valores. Será possível? É claro que é possível. Qual o preço desse anel parcelado no cartão ou no cheque? Bom, preço de etiqueta, à vista, eu estou fazendo R$150. R$150, mas e se for para levar no dinheiro? Notinha sobre notinha. Bom, Melanie, se eu fosse o dono da loja, mulher bonita, não pagaria. Mas para você que é linda, maravilhosa, eu vou fazer R$99,99. Será que essa beleza está compensando? Leva ou não leva, hein, minha gente? Posso baixar mais um pouquinho? Ainda tem, tem uma meta de desconto. Ó, vou fazer para você R$60. E agora não tem como. Leva ou leva? Vou levar. Para o governo, uma forma de aquecer a economia que está em frangalhos. Opinião compartilhada pela Federação do Comércio. A medida provisória traz uma grande vantagem para que o consumidor possa entender se ele está comprando à vista, é à vista. O lojista faz uma promoção para vender à vista, para arrecadar o dinheiro para pagar empregado, pagar as taxas dos impostos, ICMS. Ele tem um prazo, ele está liquidando, às vezes, a custo, preço de custo. É para receber à vista. Aí vem o cartão de crédito, 30 dias para pagamento. Ele fica maluco. Então, é preciso entender que o consumidor terá grande vantagem com essa situação de ele conhecer se é à vista. Ele vai comprar à vista. O consumidor vê com desconfiança. Vai prejudicar muita gente. Porque hoje em dia todo mundo está usando cartão. O PROCON também. É, e o PROCON está aqui para falar mais sobre esse assunto ao vivo. Darlene Araújo, superintendente do PROCON Goiás. Boa tarde, senhora. Boa tarde, Aldevar. Boa tarde, Vivian. Boa tarde a todos. Vai ter desconto ou não? Essa medida provisória, que tem força de lei e já está em plena vigência, ela não dá garantia nenhuma de desconto. Ela só trata da autorização para praticar preços diferenciados na forma de pagamento ou no instrumento utilizado para pagar. Então, é uma medida que nós há tempos lutamos contra. É um projeto de lei que já estava no Congresso e os órgãos de defesa do consumidor entendiam que ela era prejudicial. Mas agora ela veio com força de lei e nós entendemos que é um retrocesso para o Código de Defesa do Consumidor, para os consumidores, uma vez que nós tratávamos o preço pago à vista, em espécie, no cartão débito e no crédito parcela única, com o mesmo tratamento, o mesmo desconto. E o parcelamento, então, já passava pelas normas dos juros, de acordo com o lojista. Da forma que ficou, usou o cartão de crédito, já vai pagar. E nós lembramos que todo preço, ele tem uma composição. O lojista, ele já calcula a taxa de administração das operadoras de cartão, os encargos com o parcelamento, isso é repassado para o consumidor. Então, à medida da forma que está, a gente tem um temor muito grande que haja mesmo, é um sobrepreço nas compras parceladas. Porque hoje o que acontece é que essa taxa que a senhora citou aí do cartão, é a gente que paga, né? O lojista repassa para o consumidor. O que não podia, o que não podia acontecer. Nós autuamos 227 empresas nesse ano de 2016, devido a denúncias de consumidores e autuação de ofício do próprio PROCON, porque não podia
repassar essas taxas. Agora, eu acredito que ela vai estar aí mascarada e o consumidor ele vai precisar ter dinheiro na carteira. É inseguro andar com dinheiro na carteira. Quer dizer, essa medida beneficia, na verdade, o empresário. Eu queria até saber, por exemplo, na compra no débito, chegar com o cartão lá no débito também, vai ter o preço diferenciado? Usou o cartão. Não é mais à vista? Usou o cartão, vai pagar aí o valor do cartão. É livre, está autorizado, segunda medida. Não tem como fiscalizar mais, porque o preço é livre, né? O preço é livre, a medida, então, ela legalizou o que nós fiscalizávamos hoje. A partir de agora, a gente não fiscaliza mais, porque eles estão praticando, estão agindo em conformidade com a medida de forma legal. Mas eu deixo aqui também um alerta para o consumidor, para que ele... nós temos um decreto federal, que é o 5.903, de 2006, que o lojista ele tem que colocar na mercadoria o valor à vista destacado e o valor parcelado com a composição do juro só. Se não tiver essa informação para o consumidor, é motivo de autuação, é violação de lei. Então, nós ainda temos esse decreto que nós vamos fiscalizar se, de fato, o consumidor está sendo informado o que ele está pagando na mercadoria à vista e o que ele está pagando na mercadoria parcelada. Pelo menos isso, né, Darlene? Muito obrigada pelas informações. Nós é que agradecemos a oportunidade e eu deixo aqui a mensagem, um feliz ano novo. Muita paz e saúde para todos.